Ai, não sei se vai pegar sono na webcam, mas tudo bem. Então, hoje eu tô aqui com a série de Creeper, ou Man, mas na verdade é o Slime. Eu tentei fazer um Slime com terno, certo? Então, chegou a nova atualização de Halloween, e eu não entendi porque existem bruxas agora. Eu ia mostrar isso aqui pra mim, mas eu falo malditos. Ah, isso aqui ia ser uma casa pros esqueletos, mas maldita bruxa que joga uma. Joga poção. Aí, beleza. Ela joga logo a poção. Então, ela joga uma poção que vai te deixar lerdo. E você encontra a casa das bruxas nos cantos. Deixa eu matar ela com a espada, que é. Ai, maldito, ó. Jogou da Poison. Ela coloca várias poções. Agora, vocês perguntam como é que ela dropa nada. Ela dropa a Edson. Então, como que você tá fazendo de Creeper? Oh, man. Eu tô fazendo de Creeper porque é assim: toda vez que você matar um mob na sua atualização, ele vai dropar a cabeça dele. Serve de decoração. Tem até a cabeça do Steve, que no caso é o Slime, que é o meu caninho. Ó, e você pode colocar na cabeça do Creeper, que é um. Favorito, a bigorna serve pra quê? Por exemplo, você vai pegar um diamante, colocar na sua parte, e aí você coloca o diamante aqui, esse aqui, e vai melhorar ela se tiver com dano. E você pode trocar pra chamar espada do Sepone, picareta do Sepone, tal de tal, mas eu não mudei nada. Então, eu ia fazer uma casinha para morcego, os morcegos ficarem aqui. Já posso mostrar. Acho que eles não te atacam, mas eu vou falar mal. Olha que bonitinho. O Batman. E os porcos que eu spawnei uns? Ó, eu vou jogar um porco no chão. Ah, sabe o que eu vou usar? Ah, eu tenho uma cela, eu tenho um porco porque ele não me obedece. Sabe o Ash do cachorro? Ó, tô apertando, mas não vai, tá? Você vai. Ah, também lançaram novas comidas, ó. Que é cenoura. E o negócio com a cenoura que é. Que cresce na minha parte. Ah, esse aqui, ó. Você coloca na mão e vai andando assim. Você pode andar normal e ele vai levar você pra qualquer lugar. Só que ele não pula, então. Você não. Ah, pula sim. Mas é isso aí. Porco, sai. Tá, agora vamos. Ah, é Sepone épico, beleza? Eu vou procurar as bruxas e já volto. Galera, não achei um pântano, mas achei outra coisa que eu queria. Mina de NPCs. Ô, com ferreiro, legal. Ah, foi uma queda muito bruta, velho. E o pior é que acho que não tem nenhum mod pra essa versão. Nenhum mod, tipo, minimaps. Tá. Droga, eu vou ter que baixar de novo e cair no criativo. Porque eu tenho uma certa dificuldade de cair no criativo. Quero minha espada de Sepone. Então, pessoal, a atualização também traz um novo boss, o boss do inferno. E um esqueleto novo pra você derrotar o boss do inferno. Ele não é o Gust, porque o Gust, todo mundo sabe que o Gust já existe nessa. E o Gust foi criado no centro da atualização. Mas. Deixa eu chamar por.